Compania Salimago li atama contentor tolu, ba armazei institu național, farmacia no produ medical. Compañía Salimago Unipessoal LDA consegue fornecer una contentor tolu para armazén Instituto Nacional Farmacia no produto Médico o de a preocupación público liga a problema falta Aymorú que facilidades es ir a territorio nacional. Aymorú prefiere también a tibar y a su ha no y a el si Instituto Nacional Farmacia no produto Médico en no companhia Salimago Lodiçay en su si puerto tibar para armazén. Ai moruk nebe companhia hatamane ia ai moruk item antes ne né, Aprovisionamento provisionamento Instituto Nacional Farmácia no Produto Médico, Mariano da Silva Marques informa molo halo distribusaun ba ai moruk né, equipa verificação se halo uluk verificação atu bele hatene ai moruk irakne né, tuir lista contrato tokalai o jornalista Tenta confirma o diretor executivo do Instituto Nacional Farmácia e Produto Médico, Brasil Dias, mas bem a parte La foi informação. Também ministra Saudi estabelece uma equipe integrada. O porta-voz da Atobele foi informação quando há problema falta em Moro. Atendimento não é problema Saudi Siracelo. Efizênia Babu, Dilma Suzete, Ziemen.